tempo não está muito nosso amigo, mas eu vou sair na mesma, vou a alguns sítios, alguns espaços turísticos, porque eu também queria vos mostrar. Uma coisa que eu queria explicar, desculpem a minha cara que eu acordei agora, uma coisa que eu vos queria explicar era que eu estou na casa do amigo do meu pai, como eu já disse, então nós não vamos, eu não vim cá apenas para passear nos sítios turísticos, eu estou a ir onde eles me estão a levar, eu estou a tentar dar-vos algumas informações acerca da cidade, mas eu estou a gostar imenso da viagem, está a ser muito divertido. Estou a ter algumas dificuldades com a comida, porque pá, não estou nada habituada com este tipo de comida, mas eu hoje vou comprar. E é isto, meninas, eu vou-me preparar, vou lavar a cara, vou lavar os dentes, etc. E eu depois já vos digo qualquer coisa. Beijos e bom dia para todas. Olá meninas, mais uma vez aqui na casa de banho. Porquê? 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 Porque aqui eu acho que é o único sítio onde vocês vão poder ver o meu look e a minha maquilhagem muito bem. Bem, a maquilhagem é o que eu usei no casamento. Agora vocês vão dizer, estás com uma maquilhagem de casamento para sair? Não meninas, a maquilhagem que eu fiz no casamento é uma muito natural. Só o batom é que é... Puh! Mas eu adoro estes batons escuros. O meu look, então, eu meti esta camisola... Podem ver aqui, da Pull & Bear. Vocês podem ver esta camisola num vídeo de comprinhas que eu fiz nos saldos. Eu vou deixar aqui em baixo na caixa de informações. Umas calças pretas normais e os meus sneakers que eu também vou... Ai! Que eu também vou-vos mostrar. Que vocês também podem ver ali em baixo na caixa de informações o vídeo de saldos. E a minha mala é esta. Quem mandou trazer malas de cores, mas pronto, vou levar esta. Estou aqui a brincar um bocadinho com os padrões, porque tenho este padrão aqui e tenho o padrão dos ténis. Vocês podem ver. Mas eu acho que até ficou engraçado. Portanto, eu vou sair e já vos digo alguma coisa. A Torre de António. António. E é muito giro porque tem imensos grafites. E também imensas flores. E tem estes túneis também. Então meninas, já estamos aqui ao pé do Autonium. E aqui está o Autonium. Daqui de fora vocês veem melhor. E eu vou-vos mostrar já uma... Este é feito de aço. Uma coisa que eu sei é que isto é feito de aço. E eu vou mostrar já. Bem meninas, estamos aqui no meio destas duas estradas e vocês daqui conseguem tirar fotos e ver bem assim o Autonium. Cá estou eu. E meu Deus, eu vou tentar tirar fotos, agora está a começar a chover. Meninas, isto é tipo... Isto aqui é tipo espelho, então eu consigo ver a rua toda. Estão a ver, meninas? Agora estou por baixo do Autonium. Meninas, eu não vou entrar no Autonium, mas também não tenho grande curiosidade, porque eu vi na internet e aquilo não é nada especial por dentro. Mas eu gostei imenso cá de fora, a arquitetura é muito boa e é isto meninas, eu acho que vou para outro sítio e eu já vos mostro. Meninas, para vocês irem a este centro comercial que eu vou, chama-se, esta estação chama-se Salle de Comercial, Place Bourget.
E o centro comercial chama-se Roger. Meninas, vocês não estão a ver o tamanho desta Zara. Esta Zara tem 3 andares. Vocês não estão bem a perceber o que é que isto é. Tem tipo tudo! Eu tenho que me conter, porque eu não vou comprar nada. Conter não, porque eu também tenho dinheiro para comprar. Meninas, olhem estas botas. Ai, tanta coisa! A minha irmã devia estar aqui, ela ia rir-se imenso. Estamos no meio da chuva, mas eu estou a mostrar o teatro. Este é o teatro, é muito bonito. Isto são as peças que estão em exibição. Vocês não conseguem ver bem, mas é isto. Se eu tiver mais alguma coisa a vos mostrar, eu mostro. Beijos! Meninas, vou comer waffles, portanto, isto, eu vim na net e disseram que isto é a terra dos waffles, portanto eu vou provar um destes. Eu pedi com Nutella, não gosto muito de chocolate, mas pronto, pedi na mesma. Meninas, eu já provei, isto sabe mesmo bem, a sério. Provem. Meninas, estamos a entrar num sítio muito bonito e que eu gosto muito porque eu estou em artes e estou a estudar HCA, que é uma disciplina que é a história da cultura e das artes. E então nós estudamos certos elementos da arquitetura e é muito bonito este sítio e chama-se Grande Place. Grande Place. Grande Place. E eu vou-vos mostrar, acho que é muito bonito. O único problema é a chuva, mas de resto é muito bonito. Vou-vos mostrar agora. Estão a ver? Qual? Nome? Menção Comina. Voilà. Desculpem aqui as pingas, mas é muito bonito, é assim. Isto é a entrada e esta é a Grande Place. Meninas, eu tenho que explicar aqui uma coisa. O rapaz é um medida. A menina é a mais escondida e eu mostro-vos agora a menina. Vou-vos mostrar agora o rapaz. A menina não é muito importante, mas agora eu vou mostrar aqui um. Vem cá. Tu foste. Oh, podemos tocar! É verdadeiro! Meninas, olha, eu estou a tocar num cavalo verdadeiro! Olha! Estamos a caminho do Mannequin Piece. Espero que esteja a dizer bem, porque o meu francês é o que é. A minha cena é só o meu português. Ai, mas isto é lindo, meninas, a sério. Eu consigo-vos a vir, mesmo com chuva, com sol, com frio, com neve. Venham para aqui. É muito bonita estas casas, estas ruas são muito bonitas. Meninas, já chegamos aqui ao homem, ao rapaz, mas isto aqui está tão cheio que eu vou tentar mostrar. No mundo. Mannequin Piece tem outro muito maior amarelo a comer um waffle. Eu já te mostro. E pronto, eu vou tirar uma foto, esperem aí. Mais um, meninas! Vou finalizar o vlog, espero que vocês tenham gostado deste vlog e não se esqueçam de passar pelas minhas redes sociais e não se esqueçam de partilhar este vídeo nas vossas redes sociais. Por favor, metam um gosto se vocês gostaram do vídeo, comentem aí sítios que vocês estão agora, sítios que vocês já foram na Bélgica e gostaram, gostaria de saber. E muitos beijinhos, meninas, espero que vocês tenham mesmo gostado muito deste vlog. Tenho uma coisa para vos dizer, muito obrigado pelos 400 subscritores, para mim é tipo...
imenso. Eu sei que para outros youtubers pode ser muito pouco, mas para mim é muito, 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 muito obrigada. É muito mais. E por favor, mostrem estes vídeos às vossas amigas, aos vossos pais. Mostrem a quem vocês quiserem. Muitos beijinhos e tchau!